uma vez. Hoje eu estou sem meu parceiro, meu filhão Vini Gescap, que está em semana de provas. Responsabilidade em primeiro lugar, né, galera? Vamos investir nessa juventude para que eles se transformem em homens de caráter, em empresários bem-sucedidos, profissionais bem-sucedidos aí na sua carreira. Estamos chegando ao final de 2015, reta final. Tivemos um ano bem complexo no Brasil, bastante crise política e econômica também. Mas apesar de tudo, galera, com a bênção de Deus, eu posso falar que 2015 nós tivemos o ano de maior crescimento em toda a história da Gescap. Concluímos a fábrica nova, já mudamos, que tem nos ajudado a desenvolver projetos cada vez melhores e oferecer escapamentos aí de excelente qualidade para vocês. Já estamos com vários projetos em andamentos que serão lançados em 2016. E apesar de toda esta crise que nós estamos vivendo em nosso país, as montadoras também estão fazendo a sua parte, apresentaram vários lançamentos no decorrer do ano e hoje eu vou falar da Kawasaki, que teve, na minha opinião, dois grandes lançamentos que vem fazendo a diferença na sua marca. O primeiro deles já foi apresentado aqui na Gescap, que foi a Z300, que tem feito já um grande sucesso no mercado, e também uma custom bem diferenciada, a Vulcan S, uma moto bem despojada, tem um visual sim de uma custom, mas trouxe aí uma mecânica bem moderna, utilizando o motor da ER6 com 650 cilindradas, gera 61 cavalos de potência, excelente torque de 6.4 e bem mais leve do que suas rivais, 225 kg. Ela também utiliza, que ajuda bastante na sua pilotagem, na sua agilidade, rodas de aro 17 fabricadas em alumínio. Toda essa receita gerou uma moto muito dinâmica, que é excelente na utilização em estradas, em viagens longas, também na utilização na cidade, no uso urbano. Caiu na graça da galera, já está fazendo bastante sucesso, e a Rota K, concessionária de Jundiaí, já nos emprestou a moto para fazer esse desenvolvimento. Agora eu vou convidá-los para descerem comigo até a produção e vocês vão conhecer o escape que nós desenvolvemos para ela, que deixou o visual dela mais radical e mais despojado ainda. Vamos lá? Vulcan S aí, galera, mas antes de falarmos do nosso sistema de escapamento, eu vou apresentar o sistema original desta moto. Como vocês podem perceber, o escape original dela é uma peça única. As curvas que descem do motor são soldadas diretamente no sistema de silencioso e catalisador. Esse escape original pesa 9,8 kg. O nosso escape pesa apenas 2,8 kg. Obtivemos uma redução de peso de 7 kg, melhorando muito a relação peso-potência dessa moto. Agora vamos apresentar o nosso sistema Full 2 em 1 para vocês e as opções que vocês terão em ponteiras. Galera, para deixar a sua Vulcan ainda mais esportiva, a Gescap desenvolveu um sistema Full 2 em 1 dimensionado que vai proporcionar uma performance ainda melhor na sua moto. O material utilizado é o aço inoxidável de altíssima resistência e durabilidade, processo de soldagem TIG, que dá um acabamento muito bom no sistema de escapamento. Teremos duas opções de ponteira que irei apresentar para você agora. No desenvolvimento dos nossos escapamentos, nós pensamos nos mínimos detalhes para que dê o maior conjunto visual na sua moto. Dá uma olhada no que nós fizemos nesse escapamento. Essa ponteira vai se chamar KS. Utilizamos o mesmo S que a Kawasaki utiliza no S da Vulcan. Dá uma olhada na cor desse escapamento, vai ser um champanhe que combina perfeitamente com alguns detalhes que eles utilizaram na fabricação dessa moto. Vamos ter essa cor com o bico chanfrado, vai se chamar KS chanfrada, e vamos ter uma KS redonda também que nós vamos apresentar.
Gescap também vai oferecer de opção para você instalar na sua Vulcan S, a KS preta fosca com bico de carbono redondo. Também teremos na opção champanhe, ambas as ponteiras. Agora vamos funcioná-la e vamos ouvir o ronco que o sistema Full 2 em 1 proporcionou a essa Custom. É isso aí, galera. Agora nós vamos fazer a demonstração do ronco que o sistema Full 2 em 1 e a ponteira KS proporcionou a Vulcan S. É isso aí, galera. Graças a Deus, mais um projeto concluído com sucesso pela Gescap. Sistema Full 2 em 1 com a ponteira KS para a Vulcan S. Gostaria de deixar o meu agradecimento ao Daniel, proprietário da Rota K, grande parceira da Gescap, que é um atendimento personalizado para você comprar a sua Kawasaki Rota K. E não se esqueçam, galera, pensou escape, pensou Gescap. Grande abraço a vocês que têm feito da Gescap a número 1 do Brasil. E até o próximo vídeo. Valeu!